Nesse vídeo a gente vai conversar sobre slow motion, sobre câmera lenta. As informações que eu vou passar aqui para você vão servir para editar aqueles vídeos super massa que você gravou com o seu drone, com a sua câmera de ação ou com qualquer outra câmera que você usar. E eu espero que ao final desse vídeo você esteja preparado para criar uns vídeos com esse tipo de visual. E aí, meus amigos e minhas amigas, sejam bem-vindos ao canal. Meu nome é Rudy. As imagens slow motion, elas podem trazer um charme super especial para o seu vídeo. Elas podem fazer aquela sensação ali de você realmente transportar a pessoa para aquele momento, para aquele lugar que você está filmando. E quando usadas no momento certo, elas vão proporcionar um upgrade aí na qualidade do seu vídeo. Nesse vídeo, então, a gente vai falar sobre quais são as taxas de quadro mais utilizadas para você finalizar o seu vídeo, quais são as taxas de quadro para você produzir um vídeo em slow motion. Vou passar também pelo processo de edição, mostrando passo a passo ali de como transformar a sua imagem em câmera lenta. Tudo isso com dois exemplos ali de como finalizar o seu vídeo. A decisão mais importante que você pode tomar na hora de pensar em criar um vídeo que tenha slow motion é pensar qual vai ser a taxa de quadros final do seu vídeo. Existem três taxas de quadros ou frame rates que você vai usar com mais frequência. Na verdade, duas, né? Vou forçar a barra e vou colocar mais uma. A menos utilizada é a de 60 frames por segundo. Finalizar um vídeo em 60 frames por segundo não é muito comum, mas existe sim essa possibilidade. Eu já fiz um vídeo aqui no canal em 60 frames. Vou deixar um vídeo de exemplo para vocês aqui na descrição. O vídeo, quando ele é finalizado em 60 frames, ele tem um ar que se afasta um pouco da linguagem de cinema e se aproxima de uma linguagem bem realista, bem assim 3D quase. Então, é uma linguagem muito mais voltada para o realismo do que para uma sensação de filme. Então, eu não consideraria finalizar um vídeo em 60 frames se você for querer colocar slow motion. As duas taxas de quadro mais usadas para finalizar o vídeo, a de 24 frames por segundo e a de 30 frames por segundo. A de 24 está mais associada a uma linguagem de cinema, ela é muito utilizada no cinema. Então, se você quiser explorar bastante esse visual mais de filme, eu sugiro você utilizar 24 frames. Já a taxa de 30 quadros por segundo, eu suponho que seja a taxa de quadros mais utilizada e ela está muito associada à televisão e muitos conteúdos aqui no YouTube. Se for para resumir para você, eu vou falar mais ou menos o que eu faço. Eu praticamente não uso finalizar um vídeo em 60 frames por segundo. Aqui no canal, quando eu estou gravando vídeos mais de tutoriais, mais de conversa, como esse que você está assistindo, eu prefiro utilizar 30 frames por segundo, que mais uma vez é a taxa que esse vídeo agora que você está assistindo foi finalizado. No entanto, se eu quero fazer um vídeo realmente com uma sensação um pouco mais imersiva, mais filme, mais cinema, aí eu vou usar 24 frames. Aqui você tem um exemplo de um vídeo que eu finalizei em 24 frames. Tem vários vídeos aí no canal, mas esse aqui é um vídeo que eu finalizei, como por exemplo, em 24 frames. Um detalhe que pode levantar uma dúvida quando você for escolher aí os frame rates na sua câmera é que nem todas as câmeras gravam em 24 frames fechados mesmo, 24 frames por segundo. A câmera que eu estou usando agora, que é a Lumix S5 Mark II, ela tem um modo de gravação em 24p mesmo, mas a maioria das vezes você vai ver 23.98, que é uma adaptação que foi feita por causa da televisão, frequência, NTSC, não vou entrar nesse detalhe agora. Mas algumas câmeras aparece escrito 23.98, que é a mesma coisa de 24, muitas aspas aí. E o 30 frames também acontece a mesma coisa, que aparece às vezes 29.97. Então, no decorrer do vídeo, quando eu falar 24, eu estou me referindo tanto a 24 mesmo, quanto a 23.98. E quando eu falar 30 frames, eu estou me referindo a 29.97. Vamos falar um pouquinho agora sobre software. Eu estou usando o Adobe Premiere, que é o software que eu uso primariamente aqui no meu canal. E eu acho importante falar sobre ele aqui nesse vídeo por dois motivos. Primeiro, porque eu sei que vários seguidores aqui do canal já usam o Premiere, então você vai poder ver na prática como isso funciona. E segundo, para aquelas pessoas que ainda não usam um software mais avançado, que é legal, é interessante você já ir entendendo como funcionam, porque mesmo softwares mais simples, às vezes eles usam aí ideias, né, princípios de edição contidos nos softwares mais evoluídos.
Mas já sugiro você se inscrever no canal e ativar as notificações, porque em breve vai sair um vídeo sobre edição em celular. Então, para poder atender aí o máximo de pessoas possíveis, principalmente quem voa com drone, em breve está saindo esse vídeo aqui no canal. Então, se inscreva e ative as notificações. Slow motion, câmera lenta na prática. Primeira coisa que você tem que saber. A condição ideal para você fazer slow motion, não estou falando que é impossível fazer de outro jeito, mas a condição ideal é você sempre escolher uma taxa de quadros maior na filmagem do que a taxa de quadros que você escolheu finalizar o seu vídeo. Então vamos lá, se você escolheu finalizar o seu vídeo em 24 frames, o ideal é que você grave numa taxa de quadro maior do que isso. Por exemplo, 60 frames, 120, 180, porque daí quando você pegar aquele clipe de 60 frames por segundo, estender ele, estender a duração dele, ainda assim vão sobrar frames suficientes para se encaixar ali naqueles frames do seu vídeo finalizado. Então, uma continha simples, se eu pegar um vídeo com 48 frames por segundo e fazer o playback dele ficar em 50%, ele ainda vai ter 24 frames por segundo naquele mesmo trecho, e aí eu posso exportar um vídeo com 24 frames, sendo que eu vou estar entregando ainda os frames, não vai ter frame pulado, não vai ter imagem estranha, não vai ter imagem travadinha, não vai ter nada, o vídeo vai correr liso. Então essa é a condição ideal para você fazer slow motion. Decidi finalizar um vídeo então em 30 frames por segundo. Vamos dar uma olhada como que eu seleciono agora aqui o frame rate ideal para eu fazer slow motion. Vem aqui no cantinho, clico aqui onde está escrito 4K 60, né? Como eu estou finalizando em 4K 30 frames, eu vou escolher aqui a resolução de 4K 60 frames. Também tem disponível a resolução de 2.7K, que é uma resolução muito boa também, robusta. Também se você acha que, que o seu computador não está aguentando muito editar de 4K ou está com medo dessa resolução, você pode usar também 2.7K, uma resolução boa, dá até para fazer um upscalezinho aí para 4K. Vai perder qualidade, mas talvez seja até imperceptível para a maioria do seu público. Bora abrir então agora aqui o Adobe Premiere e ver como eu edito isso na prática. Vamos criar um projeto aqui no Adobe Premiere, eu vou chamar ele de Slow Motion. Eu tenho um tique nervoso, então vou abrir aqui, vou colocar o S maiúsculo e vou criar já esse projeto. E eu vou te mostrar como fazer slow motion em duas taxas de quadro diferentes, 30 frames e 24 frames. Vamos começar aqui com 30 frames. Então, como eu disse, a gente tem que escolher primeiro qual é o formato, qual a taxa de quadros final do nosso vídeo, no export, quantos quadros vai ter. Então, eu vou adicionar aqui já uma sequência, criar uma sequência. E aqui, ó, já tem uma sequência que eu criei aqui, que como você pode ver, ela tem 29 frames por segundo, 29.97. E vou chamar ela de test slow motion, alright? Vamos lá. Pão. Beleza, pode ver aqui ó, que ela tem 29.97 frames. Vou dar dois cliques aqui nessa área do Premiere, vou importar a pasta inteira, eu clico aqui em Import Folder, importar a pasta, vou importar agora a de 60p, vou importar também a de 30p e vou importar também a de 24p. Uma coisa que eu adoro fazer aqui para manter a organização da minha edição é colorir os arquivos. Os arquivos em 60 frames eu gosto de colorir eles em verde. Já os arquivos em 30 frames, eu deixo eles na cor normal, tá aqui, que é esse lilás. E esses 120 frames eu gosto de deixar na cor marrom, fica bem marcado. E o 24p eu deixo aqui na cor azul. Isso é legal porque quando eu arrastar esses vídeos lá para a timeline, eu já sei exatamente com qual frame rate eu estou trabalhando, então não corre o risco de eu fazer aqui uma bagunça. Olha lá, vou jogar aqui o de 60, olha lá. Isso já serve então como um alerta para mim, para eu não fazer bagunça ali com as taxas de quadro. Então se eu estou com uma timeline em 30p e quero finalizar um vídeo em 30p, eu só posso escolher para slow motion 60 frames ou mais. Enquanto a Adobe Premiere começa a processar os vídeos aqui, eu quero agradecer aos membros do canal. Agradeço demais ao Genésio Pinto Teixeira, ao Rodrigo Coutinho, ao Sérgio, que é o primeiro membro da categoria Super aqui do canal, ao Juraci Cetra e ao Anderson Costa. Muito obrigado pelo apoio. O apoio de vocês ajuda demais o canal. Vamos selecionar então o primeiro arquivo, que é esse aqui. Vamos ver aqui o que tem de interessante aqui. Vamos dar um play. Caras, imagem maravilhosa, né? Local maravilhoso, Mini 3 Pro arregaçando.
Apesar de que eu tenho certeza que o Mini 2 também aqui ia fazer uma baita de uma imagem. Mas, cara, essa imagem aqui, ela talvez não seja a mais ideal para o slow motion. Por quê? Porque eu já fui ali muito cuidadoso na captação, cara. Eu gravei tudo maciozinho, gravei bonitinho, macio, massa. Esse take, para mim, já tá bom do jeito que tá. E tem uma outra questão. Como eu voei um pouco mais alto, a gente acaba perdendo um pouco essa sensação de velocidade. Quando você vai fazer takes que você quer fazer slow motion, se você voar mais baixo e os objetos passarem mais rapidamente por você, você vai ter uma sensação um pouco maior de slow motion quando você for editar. Mas tudo bem, vamos pegar esse take aqui de todo jeito, porque ainda assim ele é muito bonito. Eu quero pegar, tá vendo que a onda quebra bem ali, ó, bem na rocha aqui, ó. Pá, pá, pá. Eu quero pegar essa quebrada de onda, então eu vou dar um I, vou apertar o I, que é o início, né, que era o in point do vídeo. Vou apertar a barra aqui, ó, onda subiu, pá, tá, continuou alta, beleza. E aqui vou marcar o ponto de out, ponto de saída com a letra O. Então pode ver que ficou selecionado um trechinho que para mim é a melhor parte do vídeo. Vou arrastar por aqui, por esse lugarzinho. Eu tenho costume de arrastar por aqui, porque se for imagem de câmera vai ter o áudio junto e às vezes eu quero só imagem de vídeo, então eu arrasto por esse símbolozinho aqui, quer dizer que você vai arrastar só o vídeo. Se você quer áudio e vídeo junto, você arrasta por aqui por cima, ok? Mas como a imagem de drone não tem áudio nunca. Para dar uma melhorada na cor também, eu vou inserir um LUT que eu criei para o Mini 3 Pro, e aqui eu já acho que ficou super legal. Vou dar uma saturaçãozinha aqui, quem sabe um pouquinho menos de temperatura. Tá ótimo, até a cor aqui tá lindo, beleza? Só que aqui ainda eu tenho um arquivo de 60 frames em cima de uma timeline de 30. Então como que eu faço isso? Botão direito em cima do clipe, vou aqui em velocidade duração e vou escrever 50% e dar um Enter. Veja que ele aumentou o tamanho do trecho que eu tinha selecionado, mas agora ele está fazendo um playback com a metade da velocidade. Vamos ver como fica. Super slow, né, cara? Vamos pegar outro clipe aqui, ó. Esse aqui, ó, vamos escolher um trecho legal, bem bonito. Eu fiz um enquadramento bem legal aqui, eu gostei bastante. Vou arrastar para a timeline, vou clicar com o botão direito, vou lá no Speed Duration ou velocidade e duração, vou colocar 50%, porque é um arquivo de 60 frames. Vamos dar o playback aqui e ver como ficou esse vídeo agora na metade da velocidade. Cara, é disso que eu tô falando quando eu falo slow motion. Olha que imagem mais linda, cara. Que coisa mais cremosa. Essa é a sensação que você quer transmitir quando você faz um slow motion. Vamos lá, então, escolher o último take aqui no 60p. Vou pegar esse aqui, que de fato tá mais baixinho. Vamos dar uma olhada aqui. Vou pegar a partir daqui, ó. Vou marcar o ponto I de in. Ele vai entrar. Pá, e vou marcar o ponto de out aqui. Vou clicar aqui com o botão direito, vou aqui em velocidade, 50%. Olha aquela parada que eu comentei com vocês. Como esse aqui eu estou voando mais baixo, olha como a sensação já muda bastante no slow motion, já tem uma visão assim que realmente a parada tá mais devagar, tal, fica bem mais bonito. Dica de ouro então, hein? Se você quer dar essa sensação de slow motion, voa mais baixo e pilota mais rápido. Que imagem linda, cara. Mini 3 Pro é realmente incrível, né, cara? Que esse drone desse tamanho é capaz de fazer. Ainda finalizando um vídeo em 30 frames, uma outra taxa de quadros que você pode escolher gravar é a de 120 frames por segundo. Mas aí eu vou chamar a atenção num detalhe bem importante. Algumas câmeras, como a GoPro, por exemplo, salvo engano, elas entregam um vídeo para você realmente em 120 frames. Já outras câmeras, como por exemplo o Mini 3 Pro, gravam em 120 frames, mas te entregam um vídeo já em câmera lenta em 30 frames por segundo. Você pode tirar essa dúvida no Windows Explorer, olhando as propriedades do arquivo, para saber qual é a taxa de quadros que ele está te entregando. Mas se você der playback no vídeo e o vídeo já tocar em câmera lenta, significa que você não vai baixar depois a velocidade do playback na edição, porque ele já te entregou um vídeo em câmera lenta. Então, repito, é a forma que o Mini 3 Pro funciona. Hoje, pelo menos. Nessa timeline aqui, você não tem que fazer nada, porque ele já tá em slow motion. Então é só você arrastar. Vamos pegar aqui um exemplo. Tá ali, ó, 120 frames. Vou pegar esse take aqui, que é um take que eu fiz agora há pouco aqui em casa. Vou marcar o ponto de in aqui dele, ó, e vejam que ele já tá super lento.
Por quê? Ele já me entregou esse arquivo em câmera lenta. Tá lá o marronzinho, vamos dar uma olhada aqui. Opa, olha que interessante, né? Vídeo pequenininho, eu estou exportando em 4K. Esse vídeo que o Mini 3 Pro grava em 120 frames é um vídeo em 1080p. Eu vou ter que apertar aqui um 200 para ele caber no frame. Vai dar mais ainda por causa das barrinhas laterais. Vai dar 216, quem sabe? Bom, e vai ficar esse visual aí super lento. Na real, já vou falar para vocês, eu não gosto de usar esse modo de 120 frames do slow motion aí do Mini 3 Pro. Eu acho que cai muita qualidade e eu sou bem satisfeito já com 4K 60. Eu acho muito bonito já. Ah, se você quiser, tem aí, use com moderação. Até porque a gente sabe, né, gente? Para produzir conteúdo, por exemplo, para redes sociais, para Instagram, esse 120 frames vai estar lindão aí se você jogar no Instagram. E aqui eu já posso exportar essa sequência. Vou botar um pouquinho para vocês assistirem aqui como ficou essa edição rápida aqui que a gente fez. Mas eu não vou incluir esse 120 frames aqui não, que está destoando demais. Vou deixar só as imagens da praia. O próximo exemplo é um vídeo finalizado em 24 frames por segundo, 23.98, conforme eu falei para vocês. Como a taxa de quadros é bem baixa, eu posso usar vários outros formatos para fazer slow motion. Posso pegar um arquivo de 30 frames por segundo e fazer slow motion em 24. Posso pegar um arquivo de 48, posso pegar um arquivo de 60, de 120, de 180. Então você tem uma liberdade bem grande de outras taxas de quadro que você pode utilizar para fazer slow motion em 24 frames. Um slow motionzinho maroto que você pode fazer é pegar um arquivo de 30 frames por segundo e botar ele numa timeline de 24 frames, reduzindo a velocidade de playback dele para 80%. Fica super legal. Olha, esse aqui ó, é o playback, vou aproximar aqui para vocês verem. Ó, bem legal, bem pertinho da água, conforme eu falei. Vou marcar o in aqui. Ó, esse aqui é o playback normal, tá? Em 30 frames. Parará. Veja que tá bonitinho. Se eu arrastar para a timeline de 24 e colocar uma velocidade de 80, veja que ele já vai ter uma cremosidade aqui, ó. Então fica bem legal. Gosto muito de fazer esse playback em 30 frames numa timeline de 24. Agora, se eu for jogar um daqueles arquivos de 60 frames na timeline de 24, então aí eu consigo fazer um slow motion de 40%. Vou arrastar aqui, botão direito, velocidade, 40%, enter. Tá lá, 40% você vai ter um playback super legal. Você não vai visualizar isso agora tão bem, porque, repito, esse vídeo que você está assistindo agora foi finalizado em 30 frames, então talvez tenha um framezinho pulando aí, uma imagem meio pulandinha. Mas tem vários vídeos aqui no canal que você pode ver essa taxa de quadros em ação. Revisando os números aqui então, se você vai finalizar um vídeo em 30 frames por segundo, você pode pegar um arquivo de 60 e reduzir ele para 50% da velocidade. Pode pegar um vídeo de 120 e reduzir ele para 25% da velocidade. Claro, se o arquivo não foi já entregue para você pela câmera em um arquivo de 30 frames, como é o caso aqui do Mini 3 Pro que eu expliquei para vocês. E no caso de 24 frames, eu posso pegar um arquivo de 30 frames e reduzir a velocidade para 80%. Posso pegar um arquivo de 60 frames e reduzir a velocidade dele para 40%. Posso ainda pegar um arquivo de 120 e reduzir para 20%. E aí, outros frame rates mais altos do que isso também é possível. Revisão final, escolha a taxa de quadros que você quer finalizar o seu vídeo. Depois, grave os seus takes em um frame rate mais alto do que esse que você escolheu para finalizar. Depois, ajuste as velocidades de playback na edição. E claro, não se esqueça
do toque artístico, de pensar artisticamente como as imagens estão se combinando para você criar um vídeo bem especial. Se você quer saber mais sobre edição, vou sugerir esses vídeos aqui para vocês. Um eu falo mais sobre edição na prática ali, selecionar, cortar, e outro eu falo sobre cores. Dê uma olhada aí, tem um material bem interessante. Um grande abraço e até a próxima.